Esta é uma mandala de areia. A estrutura inteira é feita de areia colorida. A criação de mandalas de areia é uma prática apreciada entre os monges budistas tibetanos. Essas mandalas são geralmente enormes em tamanho, incrivelmente complexas em design e deslumbrantes de se olhar. Quando terminadas, os monges então as destroem ritualmente. A criação de uma mandala de areia como essa geralmente leva vários monges, às vezes até 20, e qualquer coisa de dias a meses para ser concluída. Enquanto os monges colocam seu coração e alma na criação da mandala, eles perdem tudo mais que poderiam estar fazendo com seu tempo. E ainda assim eles nunca sentem que estão perdendo alguma coisa. Em outras palavras, por que os monges nunca sentem o medo de perder alguma coisa ou FOMO? E como podemos ser mais como eles? FOMO é um fenômeno que muitas pessoas, se não todas, vivenciam quando tentam planejar seu tempo. Quando todos os seus amigos vão a uma festa, mas você fica em casa, quando você não comprou os ingressos para o show e agora se arrepende, quando um membro da família vai para um determinado país, mas você está muito ocupado com o trabalho para ir. Em todos esses casos, você pode sentir como se tivesse perdido. E se há um sentimento que a maioria das pessoas odeia, é perder, ou pior, ser deixado de fora. Como resultado, muitas vezes nos superestimulamos dizendo sim a muitas atividades, gastando muito dinheiro e ficando muito ocupados para evitar perder alguma coisa. O título O Buda ou significa o desperto ou o iluminado. Foi originalmente atribuído a Siddhartha Gautama, um professor espiritual e filósofo cujos ensinamentos fundaram o budismo. Ao contrário de muitas religiões que se concentram em um deus ou na vida após a morte, o budismo enfatiza o autoaperfeiçoamento e viver uma vida significativa na Terra. Seguir os princípios budistas encoraja qualidades como gratidão, humildade e viver no presente, tudo isso ajuda a prevenir o FOMO. Aqueles que realmente incorporam o budismo em suas vidas descobrirão que há alegria em perder, em vez de negatividade. Neste vídeo, você aprenderá como lidar com o medo de perder e, em vez disso, começar a sentir a alegria de perder, tudo de acordo com as estruturas budistas. 1. Abrace a solidão. Buda diz: e não procure um santuário em ninguém, exceto em você mesmo. Um dos principais aspectos de perder algo, um aspecto que a maioria das pessoas odeia completamente, é estar sozinho. Imagine, por um momento, que há um grande show na cidade. Se todos os seus amigos fossem, exceto você, você se sentiria mais solitário. Você sabe que eles vão falar sobre isso depois, e que você ficará de fora dessa conversa. Todos eles terão passado por algo juntos que não incluiu você, e que parece solitário. Mesmo que nenhum dos seus amigos vá, a internet pode simular perfeitamente esse sentimento de solidão e de estar perdendo. Ver postagens de quem foi ao show, sejam eles conhecidos ou estranhos, pode fazer você se sentir completamente excluído. As pessoas vão para as redes sociais para compartilhar os melhores vídeos daquela noite, elogiar o quão incrível foi, e ver isso fará você se sentir mal sobre sua decisão de não ir. E como você poderia não se sentir, se aparentemente todo mundo no mundo compartilhou essa experiência incrível que você perdeu? Novamente, parece incrivelmente solitário. Agora imagine que você não foi ao show, mas ninguém que você conhece foi, e aqueles que foram não postaram sobre isso online. Você não vê ou ouve nada sobre o show em lugar nenhum. Você ainda se sentiria tão mal? Ou você simplesmente esqueceria e seguiria em frente? Para a maioria das pessoas, a resposta provavelmente é a última. Nosso medo de perder algo é incrivelmente próximo do nosso medo de ficar sozinho. Experiências compartilhadas geralmente unem as pessoas, então perder algo faz você se sentir menos conectado com aqueles ao seu redor. Você só se sente mal com suas escolhas quando sabe que outros fizeram algo diferente e parecem mais felizes do que você. Mas agora pense nos budistas, trabalhando em uma mandala de areia por semanas enquanto outros em sua comunidade vão para festividades e se divertem. Por que eles não se sentiram solitários? Por que eles não se sentiram como se tivessem perdido alguma coisa? Porque os budistas sabem que nenhuma empresa pode realmente fazer você feliz, exceto a sua. Os budistas entendem que a verdadeira felicidade vem de dentro. Se você parar de olhar para as mídias sociais, alimentando a inveja, e realmente pensar sobre o que o faria feliz como indivíduo, você encontra a chave para viver sua melhor vida.
Você não precisa de shows ou experiências para ser feliz, ou você precisa da mentalidade certa. E você precisa começar a se ver como um ser humano único, em vez de parte de um grupo. O budismo recomenda isso em vez de buscar validação por meio de experiências externas. Se você não procurar o que os outros fizeram, não se sentirá mal em comparação. E quando encontrar alegria em sua própria vida, descobrirá que não precisa copiar o comportamento deles para se sentir conectado. Em outras palavras, quando perceber que sua solidão pode ser sua força, o medo de perder algo perderá o controle sobre você. 2. Confie nos seus próprios planos. Nas palavras de Buda, quando você perceber o quão perfeito tudo é, você inclinará a cabeça para trás e rirá do céu. O FOMO não é algo que você sente apenas quando todos vão a uma festa, exceto você, ou quando as pessoas tiram uma tarde de folga e você ainda tem que trabalhar. Também pode ocorrer quando todos os seus amigos estão se casando, menos você, quando eles começam a comprar casas ou ter filhos, quando eles progridem em suas carreiras e você não. Quando as pessoas ao seu redor começam a dar grandes passos na vida e você ainda não sente que chegou lá, o FOMO pode ser uma sensação assustadora, a sensação de que você está ficando para trás ou estagnado. É quase impossível se convencer de que aqueles que têm tudo o que você quer não são mais bem-sucedidos do que você, mas no final, não importa o quão contraintuitivo possa parecer, é a verdade. Imagine, por um momento, um amigo seu. Este amigo tem um emprego dos sonhos, é casado, comprou uma casa, e enquanto isso, você ainda está lutando para manter sua carreira, sua vida amorosa e sua vida doméstica. Pode parecer que se você tivesse a vida do seu amigo, você seria feliz e realizado. Na verdade, você pode sentir que poderia ter tido a vida do seu amigo, se tivesse se esforçado um pouco mais e sido um pouco mais inteligente. Nenhuma dessas afirmações, no entanto, é verdadeira. Quando as pessoas se comparam com outras e se preocupam em perder, elas frequentemente ignoram as nuances envolvidas. Você não é uma cópia de outra pessoa, ou você é único e completamente diferente, com uma vida, ritmo e até mesmo, acredite ou não, desejos e vontades distintos. A vida do seu amigo não faria você feliz porque você é único. O parceiro dele pode não ser uma ótima opção para você, a casa dos sonhos dele provavelmente não é a sua casa dos sonhos, e o trabalho dele, mesmo na mesma área, pode muito bem ser totalmente inadequado para você. A verdadeira felicidade vem das coisas que você escolheu ativamente e trabalhou para si mesmo. E então isso só pode acontecer trabalhando em direção a algo e então alcançando isso você mesmo, assim como criar uma linda mandala de areia. Claro, muitas pessoas não querem as especificidades reais das vidas das quais têm inveja, mas sim uma versão abstrata delas. Você quer um parceiro, uma casa, um emprego bem pago e respeitado. Então por que seu amigo já tem tudo isso, e você não? Os budistas são muito francos na ideia de que sua vida é só sua, e a maneira como ela está indo é a maneira como deveria ser. Quando você quer algo e quer agora, você falha em apreciar o que já tem e aproveitar as pequenas coisas em sua própria vida. Embora a ambição seja boa, aqueles que se perdem nela sempre se tornam miseráveis. Pense em pessoas casadas que ficam entediadas e traem ou em pessoas ricas que ainda se esforçam demais. A vida não é uma questão de alcançar algo e então se apegar a isso pelo resto do tempo. Na verdade, os budistas enfatizam que nada é permanente e tudo sempre muda. Mas se esse é o caso, por que você precisaria do que quer alcançar agora especificamente? Quando você se permite encontrar prazer nas pequenas coisas da vida e confia que o que você quer virá a você no devido tempo, você descobrirá que quando isso finalmente se tornar verdade, você terá paz e descanso em si mesmo para realmente aproveitar isso também. Mesmo que seu amigo tenha muitas coisas que você também quer, isso não significa que ele seja necessariamente mais feliz ou mais realizado. Na verdade, a realização geralmente vem do esforço e da motivação de trabalhar em direção a algo, em vez dos resultados finais. E se você estiver trabalhando em direção a algo por um pouco mais de tempo do que aqueles ao seu redor, você deve se sentir abençoado com sua motivação e oportunidades, em vez de deixado de lado. O verdadeiro segredo para a felicidade e a realização está na sua capacidade de apreciá-las, e você só terá essa capacidade se a fomentar desde o primeiro dia. Não são conquistas ou posses materiais que você está perdendo, mas meramente algo dentro da sua própria alma. 3.
Treine sua mente para citar Buda ou nada pode lhe causar tanto dano quanto seus próprios pensamentos desprotegidos. Na sociedade de hoje, com distrações em cada esquina e o tédio quase extinto, é muito difícil limpar sua mente. Mas limpar sua mente é essencial para encontrar paz e felicidade. Os budistas são particularmente focados nisso, uma de suas maiores práticas, afinal, é a da atenção plena. É uma maneira de focar no presente sem arrependimentos, decepções ou distrações, e apreciar o que você tem. Atenção plena vem do termo budista Sati ou Smriti. Uma tradução mais direta, segundo alguns, seria o prestar atenção a, ter em mente ou lembrar. Então, o que você deve ter em mente e lembrar? Há algumas coisas no corpo. Preste atenção às suas sensações físicas, como sua postura, sua pele, sua respiração e como você muda de posição ao longo do tempo. Emoções. O que você sente agora, e é positivo ou negativo? Pensamentos. O que você está pensando, e por que você está pensando sobre isso? E finalmente, arredores. O que é real para você e o que não é? Como as coisas em sua vida estão conectadas? A atenção plena é melhor praticada praticando yoga ou meditação. Sente-se em um espaço tranquilo onde você sabe que não será interrompido. Concentre-se em seu corpo, como o primeiro passo descreve, e tente não pensar em mais nada. Depois de um certo ponto, sua respiração será automática, seu corpo totalmente relaxado, e seus pensamentos começarão a fluir como um rio. Deixe-os. Observe sem julgamento ou avaliação. No entanto, mindfulness é mais do que isso. Mais casualmente, pode ser levado para qualquer tipo de atividade cotidiana. Quando você come, dirige para o trabalho, toma banho ou faz qualquer coisa mundana assim, tente estar totalmente presente à atividade. Não pense em mais nada, não se deixe distrair e apenas faça. Sentimentos negativos como o medo de perder algo e o ciúme e a solidão que os acompanham muitas vezes mostram suas cabeças feias quando sua mente está ocupada demais para desafiá-los. Quando você pratica o foco no momento e limpa sua mente, no entanto, você descobrirá que sentimentos inúteis têm uma chance muito menor de aparecer, e que eles são facilmente derrotados quando aparecem. É importante lembrar que, como a maioria das coisas, a atenção plena é algo que você pratica e melhora com o tempo. Você tem que fazer isso com frequência e consistência para realmente começar a internalizar. Antes de prosseguirmos, aqui está uma pequena prática de atenção plena que você pode fazer quando estiver se sentindo excluído. Tire um momento para fechar os olhos e praticar sua respiração. Quando você se sentir em sincronia, comece a se concentrar em seu entorno. Onde você está? Na cama? Na cozinha, lavando louça? Na sua mesa, trabalhando? Não importa seu ambiente e tarefa atual, tente se concentrar nisso. O que você tem feito? Por quê? Como isso faz você se sentir? E como você poderia tornar isso mais agradável para você? E por que é importante fazer as coisas que você está fazendo neste momento atual? Deixe quaisquer pensamentos sobre o que você está perdendo passarem sem se envolver com eles, e tente responder às perguntas em questão, deixando todas as outras sensações passarem por você. Eventualmente, você sentirá a ideia de estar perdendo algo desaparecer no fundo. 4. Lute contra o seu medo. Segundo Buda, o todo o segredo da existência é não ter medo. Frequentemente sabemos que o medo é uma emoção que paralisa e nos impede de fazer as coisas que queremos. O medo no FOMO, no entanto, funciona de forma oposta, é um medo que nos força a fazer coisas que não necessariamente queremos fazer, ou nos faz sentir miseráveis quando não fazemos essas coisas. Com o FOMO, você começa a duvidar de sua decisão de não comprar aquela coisa, sua decisão de ficar em casa e descansar, sua decisão de se concentrar em algo importante em vez de temporário. É importante notar que destemor, ou bravura, não significa não sentir medo algum. Muito pelo contrário. É sobre ser capaz de confrontar e superar esse medo. A primeira coisa a fazer é analisar seu medo. Que tipo de medo é esse? Medo útil é o medo que o alerta para um perigo real. Pense em estar no alto de um prédio inseguro ou encontrar um estranho em um beco. Medo inútil é o medo que você sente quando racionalmente sabe que está seguro, quando você está no topo da Torre Eiffel,
Por exemplo, a altura não representa ameaça. O medo de perder geralmente se enquadra nessa segunda categoria, e geralmente não há consequências negativas em perder, exceto pelo sentimento de medo em si. É um círculo vicioso. De acordo com Buda, muito sofrimento humano, incluindo medo, vem do apego. Somos tão apegados a certas coisas, pertences, uma imagem, uma certa situação, um emprego, que perdê-los causa um sofrimento inimaginável. O FOMO funciona da mesma forma, e perdemos, ou algo que sentimos que é ou poderia ser incrivelmente importante. Algo a que estamos apegados. A atenção plena ajudará você a se livrar desse apego e introduzir outra coisa, a aceitação. Os monges budistas tibetanos destroem sua mandala de areia depois de terminá-la porque nunca estão apegados. Eles apreciaram isso pelo que era no momento e sabem quando seguir em frente. Se você realmente pensar sobre aquele show ou aquelas férias que está perdendo, verá que isso não tem impacto real em sua vida, ou que seu apego a isso não tem explicação racional. Você também pode seguir em frente sem perder nada sem causar danos. Para lidar com esse medo de perder, você tem que se aproximar dele. Enfrente os momentos que despertam esse medo. É quando você não é convidado. Quando você tem que cancelar algo. Quando todos os seus amigos postam sobre um evento que você não conseguiu ir. Ou quando estranhos fazem isso. Do que, exatamente, você tem medo? Qual é o pior que poderia resultar de você ter perdido essa coisa? E como você lidaria com isso? O que você poderia fazer no futuro para se sentir mais incluído novamente? Fazer essas perguntas a si mesmo em um ambiente calmo e seguro tira o poder inútil que o medo de perder pode ter sobre você, já que permite que você deixe sua racionalidade assumir o controle. Ao continuar a treinar seus pensamentos com seu medo em mente especificamente, você sentirá que ele desaparece. 5. Encontre sua alegria. Em nossa citação final para este vídeo, Buda diz: "E a felicidade nunca chegará àqueles que não conseguem apreciar o que já têm." Em vez de aprender a conviver ou com a perda, você descobrirá que isso pode realmente trazer alegria. Há duas maneiras de praticar a alegria de perder. Primeiro, reconhecendo a alegria nas atividades cotidianas e mundanas. Segundo, sentindo alegria pelos outros sem pensar em si mesmo. Vamos focar em encontrar alegria para si mesmo primeiro. Imagine alguém que nunca perde nada. Teria a vida mais feliz e melhor de todas? Ou estariam esgotados, superestimulados e estressados? Quando você, por exemplo, vai àquele show apesar de precisar descansar, ou sai de férias apesar de estar atrasado no trabalho, você não conseguirá aproveitar totalmente. Você estará em dois lugares ao mesmo tempo, seu corpo no local para onde você o arrastou, mas sua mente com suas preocupações e suas deficiências. Perder, ao que parece, é absolutamente necessário para viver uma vida saudável. Então, perder é necessário. Mas como isso poderia trazer alegria? Bem, pense de volta nos monges fazendo mandalas de areia. Fazer isso lhes concede paz, propósito e tempo para pensar e ser consciente. Eles não se preocupam com o que mais poderiam estar fazendo, porque eles se certificam de tirar o máximo proveito da criação da mandala. Em outras palavras, eles focam completa e exclusivamente na atividade em questão e aprendem a apreciá-la pelo que ela é. Eles praticam mindfulness. Então, a chave para aprender a fazer isso é praticar mindfulness você mesmo. Quando você ficar em casa para descansar, divirta-se, pense em como você pode maximizar esse descanso e aproveitá-lo ao máximo. Quando você ficar em casa para colocar o trabalho ou a escola em dia, tente se concentrar no alívio e na satisfação que estar em dia lhe dará. Ao lavar a louça, ouça música ou aprecie os sons e como eles limpam sua mente. Quando você tiver que limpar a casa, use esse tempo para ouvir um audiolivro ou podcast e seja grato por como isso pode ajudá-lo a aprender e crescer. E sempre tire um momento para ser grato pelo momento em que você está agora. É uma pequena prática que leva apenas alguns minutos por dia, mas que vai levantar seu ânimo imensamente. Em outras palavras, tire momentos e não os defina pelo que você não está fazendo, mas pelo que você está fazendo. A atenção plena maximiza a alegria em cada momento. Depois de dominar isso, você também aprenderá a abraçar o próximo passo e encontre alegria para os outros sem se sentir mal por si mesmo.
Pense no amor incondicional e na felicidade que um pai amoroso sente por seu filho. Sempre que seu filho encontra alegria em algo, um presente, um sorvete, um castelo inflável no estacionamento, seus pais ficam felizes por ele sem pensar em si mesmos. A felicidade também existe em outras situações, em quando seu irmão ganha um grande prêmio, quando seu vizinho ganha um novo animal de estimação, quando seu amigo consegue o emprego dos sonhos. Este é o maior problema em encontrar alegria nas experiências dos outros, em nossa própria agonia por não ser capaz de experimentar o mesmo ofusca a situação. Então, como passamos de um amigo ciumento para um amigo que ama incondicionalmente? A resposta, mais uma vez, é atenção plena. Sempre que um amigo tiver boas notícias, tente realmente estar no momento. Deixe seus pensamentos vagar sem intervir e preste atenção especial àqueles que são genuinamente positivos. Deleite-se com eles e deixe outros pensamentos vagarem. Quando o ciúme aparecer, imagine as conquistas deles como algo completamente separado de você, algo fora do seu alcance, não algo que você deveria ter tido também. No começo, fazer isso pode parecer forçado, mas quanto mais você se forçar a se deixar de fora de uma equação e realmente pensar em outra pessoa, mais fácil será no futuro. Quando você treina a encontrar alegria no momento, você encontrará alegria pelas experiências do seu amigo mais facilmente, e quando você treina a ser feliz pelos seus amigos, você será feliz por si mesmo com mais frequência também. Se você gostou deste vídeo, por favor, certifique-se de conferir nossa playlist completa e para mais vídeos para ajudá-lo a encontrar sucesso e felicidade usando a bela sabedoria filosófica, não esqueça de se inscrever. Muito obrigado por assistir.